É por isso que, quando Satanás vem com as suas acusações, nós temos que dizer: pause pedra, Satanás, saia daqui, sabemos que somos culpados, mas temos Cristo, temos o Evangelho. E esse é o nosso escudo contra as suas acusações. É por isso que adoro, no catecismo de Heidelberg, a afirmação de que Cristo é a nossa única esperança na vida e na morte. É por isso que eu tenho que me apegar. A ele, me pegar ao evangelho porque Satanás ele vai nos acusar a cada minuto.